Hélio Gomes para nos esclarecer que divergências são essas e até a gente abordar outros temas como a fase 4 do Plano Todos por Rondônia. Tudo bem, secretário? Seja bem-vindo. Querida, muito obrigado por estar aqui. É uma honra para mim estar nesse programa com esse público tão maravilhoso, tão seleto. Realmente houve um equívoco, e um equívoco importante na questão da publicação do anuário. O Fórum de Segurança Pública é uma ONG muito respeitada e eu quero assegurar que não foi falha da ONG. Foi um equívoco no encaminhamento dos dados, que inicialmente nós encaminhamos uma parte dos dados para depois tratá-las e mandar posteriormente conforme foi orientado. E foi publicado somente essa primeira parte sem o tratamento. Então, os números ficaram muito, muito divergentes, muito diferentes. E quando a gente fala em percentual, nós temos que ser muito criteriosos. Por exemplo, aqui diz que houve 18 estupros no ano de 2019 e 41 estupros no ano de 2020, com um aumento de 127%. Quando, na verdade, os números são bem maiores, porque aqui pegou só uma parte. Os números são maiores, mas a variação de crimes foi só de 3,7% para mais. Então nós tivemos um aumento só de 3% de estupros, o que não nos agrada, mas não é um número de 127% que nos assusta. Uhum. No caso de crimes contra as mulheres, lesão corporal com violência doméstica, aqui o anuário fala que houve um aumento de 158%, que nos assustou demais, porque não é isso. Na verdade, houve sim, infelizmente, um aumento de 13,28%. Mas estamos trabalhando para que esses números diminuam com a Patrulha Maria da Penha, com as investigações promovidas pela Polícia Civil, a Polícia Militar atuando preventivamente, a Polícia Civil no combate posterior ao crime. Então, outra coisa que nós observamos foi quando o anuário nos informa que houve um aumento de crimes de roubos cometidos contra as pessoas. E, na verdade, houve uma diminuição de 4,6%. No roubo de a residência. No roubo à residência, que é uma coisa que incomoda muito, já fui vítima desse crime, é um crime gravíssimo. E o anuário traz aqui que houve um aumento de 60,7% desses roubos, quando na verdade houve uma diminuição de 4,6%. Então, essas coisas que nós gostaríamos de explicar, não houve aumento da criminalidade. No geral, houve redução da criminalidade. Esses dados serão corrigidos. E a nossa preocupação de vir aqui é explicar isso para a nossa população, explicar isso para a imprensa, que tem sido muito parceira. Eu quero agradecer aqui a SIC TV, a nossa imprensa, que tem sido maravilhosa com a segurança pública, nos permitindo, nos abrindo esse espaço para explicar essas questões que tanto são caras para nós. O governo Marcos Rocha, que tem dá muito valor à segurança pública, e o Coronel Pachaca ali no comando, que não pôde estar hoje porque está viajando, mas eu estou aqui para trazer essas informações para o nosso público, a quem nós respeitamos muito. Realmente é muito importante a gente poder esclarecer isso, secretário, porque pode até causar um certo pânico na nossa população, né? E eu acredito que os esforços têm sido cada vez maiores para no emprego de diferentes estratégias na nossa segurança pública para a gente controlar esses números. O que a gente tem aí de implementos, de investimentos na área da segurança no comparativo dos dois anos para um controle desse número? Me alegra muito poder responder essa questão. Nós entregamos viaturas novas recentemente, viaturas muito equipadas. Nossa viatura ela tem câmeras hoje que filmam não somente o externo, mas também o interno, o cockpit, né, para dar uma segurança para os nossos policiais. Nós entregamos armamentos, nós entregamos coletes, nós propiciamos cursos também para os nossos policiais. A Polícia Civil já fez mais de 90 operações, salvo engano, esse ano. A Polícia Militar, com o sistema mobile e outros incrementos de tecnologia, tem um sistema que prediz onde o crime pode acontecer. Isso é um grande orgulho para nós também, essa tecnologia. Com a capacidade dos nossos policiais, tem diminuído muito a criminalidade. Então, as entregas que estamos fazendo foram viaturas novas, viaturas equipadas, com menos valor. Nós conseguimos acréscimo de implemento de tecnologia com menor valor, pela forma
maravilhosa que foi trabalhado dentro do governo esse contrato. Então são muitas coisas importantes que nós estamos fazendo para que a segurança pública trabalhe com tecnologia, com sabedoria. Hoje, como falei bem, a Polícia Militar trabalha prevendo onde o crime pode acontecer, então trabalha prevenindo que aquele crime ali não aconteça, tem diminuído muito os roubos por conta disso. E a Polícia Civil, nas investigações, atuando também de uma forma muito mais inteligente, muito mais sábia, muito mais capacitada contra crimes de corrupção, crimes de lavagem de dinheiro, homicídio. Nós temos 80% de homicídios, de autorias definidas em homicídios pela Delegacia de Homicídios. É um trabalho maravilhoso que nos engrandece, nos deixa muito felizes de dizer que estamos fazendo o nosso melhor. Secretário, a gente acabou de ter a mudança, né, de fase da capital e outros 8 municípios do Plano Todos por Rondônia, né, que trata sobre as ações voltadas à prevenção e combate ao novo coronavírus. De que forma que a segurança pública tem trabalhado junto dos demais órgãos na questão da fiscalização e para esse combate voltado ao novo coronavírus? Então, isso é uma questão até de vida, de salvar vidas. Por isso, a Polícia Militar tem a patrulha Covid. Ela permanece trabalhando, ela tem feito esse trabalho em todo o estado. Nós recebemos as informações no 190 de que está havendo aglomeração acima daquilo que é permitido. A Polícia Militar atua, faz o debelamento dessa aglomeração e vai continuar fazendo assim, porque ainda não estamos livres do vírus. Passamos para a fase 4 e é muito importante que a nossa população respeite o que foi determinado no decreto para que nós não voltemos àquela situação anterior. Então, o Corpo de Bombeiros continuará fazendo as fiscalizações nos estabelecimentos, como foi estabelecido pelo decreto, e a Polícia Militar continuará trabalhando na fiscalização para que aglomerações acima daquilo que foi permitido não voltem a acontecer. Essas fiscalizações, elas têm caráter educativo ou estão sendo aplicadas sanções penais? Sanções penais e sanções administrativas, porque a fase de informar, ela já passou. Então, hoje, nossa população precisa entender que precisamos já, para preservar vidas, evitar as aglomerações acima do permitido, embora agora tenha havido maior flexibilização. Mas ainda há flexibilização, uso de máscaras, tudo isso está definido no decreto. Certo. Obrigada pela sua participação. Eu agradeço muito esse espaço. Meus parabéns pelo programa maravilhoso. Eu fiquei com vontade de comer a torta, viu? Olha aí, Juraci, a gente tem que separar um pedaço agora para o secretário, né? Nosso convidado tem que comer aqui, tem que se deliciar, né? Obrigado. E agora, Juraci, você tem dica aí para o nosso telespectador, é isso?